E na aula de hoje, professora Denise, a gente vai falar de orçamento de caixa. Tudo bem? Sim, bom. Então, gestão orçamentária é a disciplina. Qual é a nossa agenda, professora? Na aula de hoje vamos falar dos conceitos básicos de orçamento de caixa e controle orçamentário. Vamos falar os objetivos e as considerações e vamos ver no final da aula um caso prático. Conteúdo do orçamento de caixa. Então, o que é orçamento de caixa? É um instrumento básico para o planejamento financeiro. Ele também permite a visualização da provável posição do saldo de caixa no período orçamentário. E o orçamento financeiro é regido pelo regime de caixa. Então, quando eu estou dizendo que o orçamento de caixa é um instrumento básico, eu estou colocando que ele é primordial para o planejamento financeiro. O que significa esse planejamento financeiro? Necessariamente está voltado para o olhar da saúde financeira da empresa, no que diz respeito ao volume ou à quantidade de dinheiro para aquisição de maquinários, insumos, pagamento de fornecedores, água, luz. Ele também permite a visualização da provável posição do saldo de caixa em um período orçamentário. Quando eu estou colocando que permite a visualização, ele está fazendo uma previsibilidade do futuro. Essa previsibilidade, ela tem como principal objetivo verificar qual vai ser o saldo ou verificar qual o possível saldo que o caixa vai ter em um período orçamentário. Esse período orçamentário está associado à ideia, é o período ou espaço de tempo que você vai ter que disponibilizar de recursos financeiros para desenvolver, adquirir ou fazer uma determinada ação. E no caso, essa ação pode ser a compra ou aquisição de um produto fim ou a compra de insumo para a transformação deste. Ele também tem como objetivo o orçamento financeiro, ele é regido pelo orçamento de caixa. Então, o orçamento financeiro, que está associado à quantidade de desembolso de dinheiro que você vai ter na empresa, ele é regido pelo regime de caixa. E o regime de caixa é todo o controle da entrada e saída de recursos financeiros na empresa. Vamos para o objetivo do orçamento de caixa. É dimensionar para um dado período se haverá ou não recursos disponíveis para suprir as necessidades de caixa da empresa. Quando eu estou colocando dimensionar, ele quer colocar a dimensão. Como vai ser a dimensão ou como vamos estar em um período de tempo? E se haverá ou não recursos. Esses recursos que eu estou colocando necessariamente é somente dinheiro. Dinheiro. Mas esses recursos também dentro da empresa pode ser o maquinário, as instalações e as pessoas. A somatória desses recursos gera esse recurso, que necessariamente é o dinheiro. Disponíveis para suprir as necessidades de caixa da empresa. E o que são essas necessidades de caixa? São as necessidades que se referem às contas. Contas a pagar, contas de fornecedores, aquisição de insumos, luz, telefone. Percebo que quando ele está falando suprir, ele está dizendo que tem que ter disponível para atender uma determinada necessidade. E essa necessidade está associada ao caixa, ou à quantidade, ou o volume de dinheiro que a empresa tem no espaço de tempo. O orçamento de caixa também, ele vem com um contexto que visa transformar ou mostrar que é a peça orçamentária que consolida toda a movimentação, ou todas as movimentações de caixa relacionadas aos diversos tipos de receitas e despesas. É interessante que quando eu digo é uma peça, eu estou associando a ideia com algo que é primordial.
Então, necessariamente, o orçamento de caixa, ele é primordial ou é a peça importante para a parte orçamentária. E ele visa consolidar esses dados, onde essa consolidação gera uma movimentação ou as movimentações de caixa, que está relacionado a todas as entradas e saídas de recursos financeiros da empresa. E também estão relacionadas aos diversos tipos de receitas e despesas. Receita, estou falando das contas positivas, as credoras. E as despesas, estou falando as contas negativas, necessariamente o que eu preciso pagar. Professora Denise, tudo bem no chat? Algum questionamento, alguma dúvida? Tudo muito bom no chat, gente. A gente está convidando vocês a participarem. A gente teve uma ótima participação nessa disciplina até agora. Convido vocês a continuarem participando no chat. Tragam seu comentário sobre a disciplina, tá? Mais pra frente agora, a respeito desse orçamento de caixa, nós vamos falar do regime de caixa. Então, ele tem as suas especificidades. Como é que funciona o regime de caixa, professor? Então, vamos entender melhor como que funciona o regime de caixa. Mas antes de eu contextualizar o regime, eu quero colocar que na próxima aula nós vamos fazer uma contextualização de todo o caso prático. Nas últimas aulas, esse caso ele é desdobrado na primeira aula, na segunda aula e na terceira aula. Sendo que as informações para ser desenvolvida, as outras etapas da atividade, ela depende de informações passadas. Diferentemente do que aconteceu na atividade, que ela precisa ocorrer assim, vai ocorrer assim, na nossa revisão, na nossa próxima aula, essa atividade, ela vai estar no encadeamento toda junta. Então, é importante e necessário que vocês não faltem ou não percam a próxima aula, que vai ser a revisão. Nessa revisão, vamos fundamentar toda a parte teórica e depois vamos fundamentar toda a parte prática. Diferentemente do que a gente acontece, às vezes, de começar com a prática e depois você saber essa parte teórica. Então, a parte teórica, ela te dá subsídio no processo de tomada de decisão, no análise das contas e na melhor perícia do que você vai fazer. Uma outra situação também, que além de a gente contextualizar toda essa parte teórica, que é a literatura, e contextualizar o estudo de caso, agora não mais individualizado, mas no contexto geral, com todas as peças-chave, a gente vai enquadrar eles também de uma forma que a gente consiga perceber não só dados, números, mas a gente criou um cenário também, que agora em função daqueles números a gente vai fazer uma análise e ter uma tomada de decisão. Tudo bem, professora? Tudo tranquilo, professor. Então vamos para o regime de caixa. Uma empresa possui uma série de responsabilidades, sendo essas responsabilidades, pagamentos, recebimentos, obrigações a cumprir e a cobrar de seus clientes e fornecedores. Para isso, é essencial que a empresa tenha um controle rígido de quando vence suas contas, para que suas obrigações sejam cumpridas, assim como saiba o momento de cobrar de seus clientes, ou mesmo lançar mão de algum empréstimo para cobrir uma necessidade de dinheiro de forma mais rápida. Então, quando estou colocando nesse exato momento, turma, a empresa, estou colocando a razão de existir. Essa empresa, ela possui uma série de responsabilidades. Essas responsabilidades, elas visam atender determinadas ações que acontecem no futuro, que são pagamentos, que são recebimentos, que são obrigações, e essas obrigações precisam ser executadas ou devem ser cobradas com seus clientes e fornecedores. Percebam que os fornecedores, eles fornecem insumos para os seus clientes. Esses clientes ainda não é a pessoa física que faz a aquisição do produto e serviço, mas é a pessoa jurídica. Essa pessoa jurídica, que é cliente do seu fornecedor, vai atender o seu consumidor final. É importante, nesse momento, que essa relação de cliente entendamos.
Eu tenho uma empresa que compra embalagens. A gente trabalha só com embalagem. E o meu fornecedor é a KY, que no caso é representada pela professora Denise. Eu sou cliente da Denise, porque eu recebo a matéria-prima, eu recebo as embalagens. Ela também é minha cliente do ponto de vista comercial. Esse tipo de relação, onde é pessoa jurídica com pessoa jurídica, dá-se o nome de B2B. Então, quando a gente entende a palavra cliente, não podemos associar simplesmente ao consumidor final, e sim a relação entre uma empresa e outra, que uma empresa necessariamente pode ser cliente de outra. Certo, professora? Sim. Tudo bem? Tranquilo. Algum questionamento no chat? Por enquanto, tranquilo. Para isso, é essencial que a empresa tenha um controle rígido, e é necessariamente rígido, apurado, né, com uma atenção mais peculiar, mais melindrosa, em função de todos os seus recursos financeiros. Ou seja, esse rígido não é nem para a direita nem para a esquerda. Tem que controlar tudo que entra e sai. De quando vencem suas contas, para que suas obrigações, olha aí, ó, você tem que ter todo mês suas obrigações em dias, sejam cumpridas. Assim como saiba o momento de cobrar de seus clientes. Agora, esse processo de cobrança, de cobrar, ele dá duas dimensões. Eu posso cobrar a Denise no ponto de vista de ela precisar disponibilizar o quanto antes essas embalagens, porque eu preciso vender para o meu cliente. Esse cliente comprou essa embalagem a prazo e agora venceu. Agora, eu, quanto empresa, preciso cobrar do meu consumidor final. Porque se necessariamente ele não paga, eu não consigo honrar com as minhas obrigações. E se necessariamente eu não honro com as minhas obrigações, eu preciso fazer uma tomada de empréstimo. E se eu preciso tomar empréstimo, necessariamente eu preciso pagar juros. E se eu pago o juro, dependendo do contexto do empréstimo que eu faço, o que eu poderia guardar quanto receita, ou, como uma palavra bem simplista, como gordura para a empresa, para que um determinado período de tempo ela precise diluir devido à falta de movimento, quando esse movimento diminui, vai todo numa margem que você paga de juros para o banco. Tudo bem, professora? Acho que os alunos estão entendendo, né? A gente vai ter aí um paralelo. De um lado existe o regime que a gente conhece de competência contábil, né? Que já estudou. E agora o professor está explicando para a gente o regime de caixa, que tem essa ótica bastante financeiro. E num resumo a gente pode entender como um controle das minhas entradas e saídas, de maneira que eu sempre tenha dinheiro em caixa para pagar minhas obrigações. Não é isso? Necessariamente é isso, né, professora? Um outro ponto de vista é que, ou mesmo, lançar mão de algum empréstimo. Acabei de falar, né, professora? Para cobrir uma necessidade de dinheiro rápida. Ou seja, o cliente não pagou em tempo hábil, a conta vai vencer, você precisa tomar o seu empréstimo, tomar, que eu diga, pegar emprestado numa instituição financeira para poder honrar suas contas, né? Uhum. Alguma coisa, professora? Não, acho que assim, as empresas têm que saber que existem esses dois controles, né? Às vezes um micro pequeno empreendedor, assim, ele tem dificuldade de ter esses dois controles. O contador tem bastante aquele controle contábil, mas esse controle financeiro é um outro controle, ele é um orçamento à parte, e isso que a gente está querendo mostrar. É importante saber as datas das suas entradas de dinheiro, a data do pagamento das vendas que você realizou, e ter o controle das suas saídas, o pagamento a fornecedores. E tem que haver um equilíbrio aí, até para você conseguir planejar quando você for pegar um empréstimo, para pegar um empréstimo mais razoável, com uma taxa de juro melhor, uma condição de pagamento melhor. É isso que o professor está deixando muito claro, né? A gente não quer colocar que um empréstimo é ruim. Uhum. A gente quer deixar claro que existe hora para tomar esse empréstimo. Porque se você vai fazer um negócio onde sua rentabilidade ela é um pouco mais aguçada, existe uma alavancagem muito rápida desse recurso, e você não disponibiliza de capital próprio para fazer essa determinada ação, a venda desse serviço, esse produto, você toma um empréstimo em função já de uma outra situação de mercado. E a gente está colocando análise de cenário. Diferentemente de uma empresa ter que fazer a tomada do empréstimo quando ela não gerencia as suas contas, entrada e saída. E ela está tomando o empréstimo para pagar a conta, sendo que aquela conta já deveria ter sido paga com recurso financeiro, com um controle mais eficaz que ela deveria ter feito, né? Num determinado espaço de tempo.
Tudo bem, professora? Então, assim, dependendo do contexto, o empréstimo pode ser ótimo em função da relação de negócio que está acontecendo no presente no mercado. Já em outro contexto, pode ser muito ruim, que as pessoas querem tomar empréstimo, as pessoas que eu digo são os gestores das empresas e as pessoas físicas também. Às vezes querem tomar um empréstimo para viajar. E aí quando você chega da viagem, tudo que você ganha você paga no empréstimo e com os juros. Mas necessariamente você não quer guardar no período de tempo para quando você possa viajar e aí você não precisa tomar um empréstimo. Necessariamente você utiliza todo o recurso financeiro que você veio acumulando. Certo, professora? Alguma pergunta? Regime de caixa. Essas entradas e saídas. Quando eu estou colocando entradas e saídas, eu estou dizendo a quantidade de dinheiro que entra na empresa, a quantidade de dinheiro que sai da empresa. Pessoal, entradas e saídas é algo muito simplista e a maioria das empresas deixam de fazer ou acredito que não é necessário fazer. Algumas só têm a percepção de que realmente é importante fazer quando elas já passam a ser endividadas ou já são tomadoras, ou seja, já tomaram tudo emprestado que o mercado oferecia. E aí percebem a necessidade de você fazer um controle de todas as entradas e saídas. Quando a gente está falando assim de entrada e saída, a gente está colocando esses recursos, que inúmeras das vezes acontece assim. Eu comprei uma matéria-prima e fiz o bolo. Esse bolo eu vou vender por R$100. A matéria-prima, com todas as embalagens, teve um custo aí de 15. E eu estou vendendo o bolo por 100. Então, necessariamente, a grosso modo, eu estou tendo um lucro aí de 85. Mas existem outros custos incorridos para a fabricação desse bolo. Até aí não tem problema nenhum. O que difere é que quando aqueles R$100 que entrou na empresa, tem R$15 do fornecedor para pagar, que eu comprei os insumos para fazer o bolo. E a empresa, por alguma determinada situação, pela falta de gerenciamento, pela falta de percepção, ela gasta aquele recurso. E aí ela já precisa fazer um outro bolo. E aí agora aquele fornecedor não vai vender mais, alguma das vezes os títulos são protestados da empresa, ela perde crédito no mercado, e aí começa a desandar. E aí para você tomar rédea de toda essa situação financeira que você deixou muito solta num espaço de tempo, é mais peculiar, porque é como você tivesse que reconstruir toda uma história. É possível sim, só que necessariamente eu costumo dizer, o processo é menos doloroso ou ele não existe quando a empresa começa a controlar seus recursos da maneira eficiente, eficaz e da forma correta. Então, a gente está falando todas as entradas e saídas de valores, né? De dinheiro. Dinheiro dos cofres da empresa ou também do caixa da empresa. Constitui um fluxo contínuo. E aí, necessariamente, o que é esse fluxo? É toda a entrada e saída de recursos financeiros. Quando eu estou falando fluxo, necessariamente, a gente vai ver um pouquinho mais à frente a questão do cash flow, que é o fluxo de caixa. Então, hoje entrou 10 mil na empresa, amanhã vai sair 7, no terceiro dia já entrou mais 15, mas no quarto dia saiu mais 12. E aí essa conta, ela está em extremo movimento, todos os dias. Ao final do mês, você consegue ter um olhar de todas as entradas que ocorreram no período de tempo, todas as saídas e também perceber que alguns dias o volume de recurso financeiro que entra é maior que outro e você precisa trabalhar com essa previsibilidade. Tudo bem, professora? Tudo. Alguma dúvida? Os alunos parecem estar bastante atentos, gente. Obrigado pela atenção. Então vamos lá. Chamado fluxo de caixa, né? Ou também conhecido como cash flow. Esse fluxo tem duas naturezas distintas. A primeira, os recebimentos ou entradas. Quando eu estou falando, o fluxo tem duas naturezas, recebimentos e entrada é a mesma coisa. Recebimentos de recursos financeiros e entradas de recursos financeiros. A gente colocar que são duas palavras que têm o mesmo objetivo, que é o controle de recursos financeiros na empresa. Então, naturezas distintas de recebimentos ou entrada. Então, é a quantidade de dinheiro que entra na empresa, de caixa. E dois, desembolsos ou saídas de caixa. Então, eu vou falar assim,
pessoal, hoje a empresa teve um desembolso financeiro. Ela pagou a conta de energia. Então saiu R$ 1.000 do caixa para pagar a conta de energia. Pessoal, teve um recebimento ou uma entrada no caixa de R$ 5.000. Então percebam, entrou R$ 5.000 no caixa, mas já saiu para a conta de energia. Primeiro dia. No segundo dia, entrou mais R$ 5.000 no caixa. Então fez R$ 9.000. 5 com 4, 9. Nesse segundo dia, saiu R$ 4.000. Agora só ficou no caixa 5. No terceiro dia, entrou R$ 15.000. Então, 5, 10, 15, 20. Só que em compensação, não teve nenhuma saída. Vamos para o quarto dia com R$ 20.000 em caixa. Perceba a montagem desse fluxo? Claro que para as empresas, independente do porte, esse fluxo, durante um dia, ele está em profunda transformação. Por isso, tão necessário de você ser muito perspicaz e muito rígido com esses controles. Porque depois de um espaço de tempo, aqueles 100, 50, 30 reais que você não controla, ele gera um impacto no financeiro, na empresa, e ainda assim faz com que a empresa comece a ter insolvência. Tudo bem, professora? Um exemplo de como a gente faz o controle de caixa é com um livro de caixa, né, professor? Aquele livro de registro onde você faz anotações, como a gente vai comentar, né, na nossa Sim. aula. O livro de caixa é uma ferramenta utilizada, como a professora falou, que a gente vai comentar em aula e realmente vamos. Mas também existem inúmeras planilhas que a gente desenvolve para a empresa fazer esse fluxo de caixa, né? Então, na maioria das vezes, é o fluxo de caixa associado com as contas a pagar e a receber. E quando você lança contas a pagar, ele já debita no seu fluxo. Quando você lança contas a receber, ele já acredita no seu fluxo, que também é o mesmo fluxo de caixa. Esse tipo de controle que a professora falou, o livro, é o manual. E essa forma que eu estou colocando são as planilhas, são as ferramentas de trabalho. De caixa e os desembolsos ou saídas de caixa, né? Esse é o conhecido regime de caixa, conforme orienta Fresati, em 2009. Certo, professora? E aí existe o regime de competência, correto, Denise? Que está associado à parte contábil. E existe o regime de caixa, que está associado à parte financeira. Gente, regime de competência, que está associado à parte de contabilidade, ele está associado à visão do contador. Quando eu coloco o meu regime de caixa financeira, ele está associado com o real. É o cenário, é o que acontece no seu dia a dia. Até porque o seu dia a dia que vai gerar essas informações contábeis. Tudo bem, Denise? Tudo bom, professor. Quer fazer algum comentário? Não, acho que a gente vai gostar, vai ser muito bom esse exemplo, né? Vamos ver? Vamos lá, pessoal, prestem atenção. Então, um exemplo de orçamento de caixa. Orçamento de caixa. Qual é o meu saldo inicial? Então, 1.000. Mas eu tenho R$ 1.000 de um dia anterior ou do mês passado que eu fiz uma venda. Eu vendi um computador por R$ 1.000. Mas também eu fiz uma venda à vista no valor de 500. Eu vendi um teclado. E também fiz uma venda a prazo de R$ 700. Vendi um monitor. Esse já consta no meu caixa. A venda à vista, ela acabou de entrar no meu caixa. Essa venda a prazo é futuro. Ela ainda vai acontecer. Percebo que o total de entradas no caixa está associado somente aos recursos que já estão disponíveis. Já entrou. Muito bem. Meu saldo inicial e minha venda à vista. Muito bem, porque já é a previsibilidade. Esses 1.500 é o que você já tem no caixa da empresa. Claro que tem os 700 que você ainda vai receber, só que você não pode contar com ele. Esses 700 é uma previsão de recebimento. Vai que o cliente não paga. Vendi para a Denise um monitor de um computador. Não me pagou. Eu contei com aquela venda para pagar energia. Era R$ 700, o mesmo boleto. Ela não me pagou. Por isso que você precisa ser muito rígido. Porque se eu vender para a Denise e ela não me pagar e eu tiver dinheiro em caixa, eu honro minhas contas. Se eu não tiver esse controle, quando a Denise não pagar, eu tomo emprestado o recurso do banco. E aí agora, onde era para ficar minha margem retida na empresa, eu pago juros e encargos para o banco. Muito bem. Agora percebam que agora o caixa disponível, que é o saldo inicial, mais as entradas. Então, 1.500
Vai considerar aí a minha venda a prazo, né? Muito bem. Mais os 700 da venda a prazo. 2.200. Lembrando que esse 2.200 é a somatória de venda, o que já continha no caixa, o que já existia no caixa, mais a minha venda à vista, que acabou de entrar no caixa, e mais a minha previsibilidade de futuro, que é a venda a prazo, que ainda vai acontecer. Depois vem, Denise, salários do mês de novembro, 300, fornecedores, 8, opa, só ajeitar aqui, gente, deu uma pequena descida. Fornecedores, isso, não tivemos despesas com juros nem encargos e a gente tem um total de saída, 800, 900, 1000, 1100, 800, 900, 1000, 1100, olha aqui, ó. Então, percebo que agora a gente vai ter um desembolso, certo, professora? Ou seja, vai sair R$ 1.100 do caixa. Lembrando que não temos 2.200, só temos 1.500. Se vai sair 1.100, necessariamente ainda vamos ter em caixa R$ 400. E tem a previsibilidade em receber 2 dias depois, 15 dias depois, 20 dias depois, os R$ 700. Isso para o mês de novembro. E a gente está colocando o orçamento de caixa, que são as entradas e as saídas. E depois tem um outro contexto para o mês de dezembro. Já tinha no caixa R$ 1.100. Vamos fazer vendas à vista de R$ 2.000 e vendas a prazo de R$ 4.000. Vamos ter recebimentos de juros de R$ 3.000, que vai dar um total de entradas de R$ 9.000. Com as outras entradas disponíveis, que é o saldo de caixa, mais as entradas futuras ou de alguns juros que entrou, temos R$ 10.100. Lembrando que temos salários de novo, temos fornecedores de novo, não pagamos juros, somos uma empresa bem controlada, né, professora? Não tomamos dinheiro emprestado do banco. E temos um total de saídas do mês com o saldo final. Esse saldo final está associado ao volume de entradas de recursos financeiros na empresa, sendo que já continha no caixa, sendo as vendas à vista e sendo as vendas a prazo. Mas para honrar aquelas contas, a gente necessariamente só vai poder utilizar com o que eu tinha no caixa e com as vendas à vista. Aí tem uma pergunta oculta aqui. Talvez ninguém tenha percebido, mas existe algo oculto aqui, professor. Tem algo oculto aqui. O que acontece? Eu vendi para a Denise um notebook de 5 mil. E eu não tenho nenhum recurso financeiro no caixa. Só que a Denise, ela foi e passou o cartão de crédito dela. R$ 5.000. Quando ela passou esse cartão, gerou uma conta a receber para mim a crédito. Então daqui 30 dias eu vou receber, certo, professora? Isso. Só que eu não tenho dinheiro, a conta vence hoje. Aí eu vou junto ao banco, eu faço uma antecipação dessa operação no cartão. Quando eu passei 5 mil no crédito, vamos dizer que eu paguei 10%. Não é esse valor, tá, gente? É muito alto. Paguei 3,5, 4, 2,5, depende da relação com o banco, depende do volume financeiro que você movimenta. A conta no banco, essa maquineta, né, a quantidade de recebíveis. E aí vamos dizer 10%, só para ficar um entendimento rápido e fácil. Então quando eu passei, professora, os seus R$ 5.000 na maquineta, eu já paguei R$ 500. Então só vou receber 4.500. Eu fui ao banco e agora o banco falou assim, ah, você quer receber hoje? Vou te cobrar mais R$ 500. Aí agora eu só recebi 4.000. Eu não tinha esse dinheiro, eu ainda ia receber no futuro. Mas se eu quero ele agora, eu pago mais juros para ter ele agora. Tudo bem, professora? Tudo tranquilo. Alguma dúvida? Por enquanto, acho que está tudo tranquilo, né, gente? Qualquer dúvida, pode mandar para a gente. Quer fazer alguma consideração, Denise, a respeito desse assunto? Acho que ficou bem explicado, professor. Parabéns pela explicação. Então, vamos lá.
Como funciona um orçamento de caixa? Você pode me ajudar, Denise? Sim, o fluxo de caixa de uma empresa é algo simples, porém exige bastante cuidado. Primeiro, relacionamos todos os recebimentos que temos previsto. Em primeiro lugar, o mais líquido, né? Que é a venda à vista. Está ali, já dentro do caixa. Depois, a venda a prazos de períodos anteriores, aquilo que está para vencer e já está na hora de receber. E por último, o resgate de aplicações que estejam vencendo. São meus investimentos financeiros que vão render os juros, conforme explicado na tabela anterior. Você quer contextualizar com algum exemplo? Por exemplo, eu posso ter uma loja de roupa, aí eu vendo ali roupa, eu vou ter venda à vista. Mas eu vendo também a prazo, 20 e 30 dias. E aí aquilo que eu vendi há 20 dias atrás ou 30 dias atrás são minhas vendas a prazo que hoje estão vencendo. Está na hora de eu receber. Aquilo é um pouco mais líquido, né? A gente percebe que está na hora de receber mesmo que não se realize. Tem um pouco de risco envolvido. E o terceiro exemplo ali são resultados dos meus investimentos financeiros. Enquanto meu dinheiro está parado, não estou comprando mais estoque, eu não deixo esse dinheiro perdido, ele fica investido no banco. Eu posso receber juros por isso. Muito bem, excelente. E quando a gente coloca assim, receber juros por isso, diferentemente de você emprestar 100 mil reais e pagar juros para o banco, agora você guarda 100 mil reais e o banco te paga rendimentos, né? É uma disciplina futura que a gente vai ter no outro semestre, agora no meio do ano, que é sobre investimentos financeiros, né? Gravem de forma bem simplista o que eu vou falar. De grão em grão, a galinha enche o papo. Parece que é até um vocabulário um pouco assim, chula, mas já existe matérias, entrevistas abordando esse contexto, que é como a empresa ela faz uma poupança ou ela guarda recursos financeiros, ela deixa esse dinheiro guardado, ela não faz esforço nenhum e esse dinheiro está rentabilizando, da mesma forma que uma pessoa física. Tudo bem, Denise? Tudo tranquilo. Você pode me ajudar? Sim. Além disso, sobre o funcionamento do orçamento de caixa, depois nós vamos listar todas as nossas saídas ou tudo o que temos a pagar. Primeiro os fornecedores, os juros bancários, as minhas compras à vista e minhas duplicatas vencendo. Lembrando-nos que o orçamento de caixa, o importante é quando haverá o recebimento ou desembolso e não quando ele foi gerado. Essa é a diferença entre o regime de caixa e o regime de competência, né? O regime de competência está muito ligado a quando ele foi gerado, ou seja, o dia que eu fiz a minha compra a prazo. E o regime de caixa, aquele financeiro, ele está ligado a quando será o pagamento, ou seja, não o dia que eu fiz a compra, mas o dia que eu vou pagar essa compra. E assim que vai ser registrado no meu controle, tá? Então são duas maneiras diferentes de registrar. Uma é essencialmente mais contábil e ela vai servir para você fazer o pagamento de impostos, fazer os cálculos para a prestação de contas mesmo do seu, financeiro da sua empresa. E outra, um controle mais financeiro mesmo, das suas entradas e saídas de dinheiro, para você saber como anda o seu fluxo de dinheiro para você não ficar descapitalizado. Excelente, professora. Continuando, existem os componentes do orçamento de caixa. É preciso entender alguns componentes do orçamento de caixa para elaborar um exemplo completo, conforme sugere Padovese e Taranto, em 2009. Saldo inicial é igual ao saldo final do período anterior. Saldo inicial é igual ao saldo final do período anterior. Então, no mês de dezembro, sobrou 50 mil no meu caixa. No mês de janeiro, o final vira o inicial. No mês de janeiro, sobrou mais 50 mil no meu caixa. 50 com 50 é 100. Então, no mês de fevereiro, vai virar 100 mil. O final vira o inicial. A diferença do período é o saldo resultante de todos os recebimentos menos todas as saídas de caixa. Então, ele está falando, a diferença agora do período é o saldo resultante de todos os recebimentos menos todas as saídas de caixa. Necessariamente é você entender que durante o mês entrou 150 mil reais bruto na empresa, você teve de despesas e custos e impostos 80 mil, e aí essa diferença do período, esses 70 mil que sobra. Entrou 150, saiu 80, sobrou 70. Tudo bem, professora?
Você pode me ajudar? Sim. A respeito dos componentes do orçamento de caixa, é preciso entender alguns componentes do orçamento de caixa para elaborar um exemplo completo, conforme sugerem os meus autores, né? Padovese e Taranto. Saldo final desejado é o mínimo que se espera para o próximo período, ou seja, para não passar o caixa sem valor, e a empresa pode estipular que, se não houver sobra, é necessário realizar um empréstimo para que haja saldo inicial mínimo no próximo período. Aquele valor mínimo, né, professor, que a gente vai ter em caixa para a gente não precisar pegar empréstimo. Excelente, Denise. Caixa disponível é o resultado da soma de todos os recebimentos mais o saldo inicial de caixa. Ok. E aí vem o nosso exemplo, né? Exemplo de saldo de caixa do período anterior foi R$724,50. Isso aí então, é dado no exercício, anterior, né? Vira o período atual. Temos vendas à vista, esse mês não teve vendas a prazo, em julho, mas houve em agosto. Não teve juros, mas no mês de agosto teve. 724 mais 492, R$1.216,50. Caixa disponível, saldo inicial, mais as entradas, né? R$1.941. Lembrando que esse saldo de caixa anterior, ele sempre vai ser somado com todas as vendas que ocorrerem. Todas as vendas que ocorrerem. Percebam que existe um saldo do período anterior, existe o saldo inicial e existe as vendas. Já no mês, no mesmo mês de julho, houve despesas com salários, mês anterior, com o mês atual, fornecedores, despesas com juros. Pessoal, esse exemplo, ele é o mesmo exemplo. O que difere agora dele é que as informações com um período maior. E aí vai tendo inúmeras entradas e saídas ao longo desse período de tempo. Inúmeras entradas, suas entradas, inúmeras entradas, mas também com inúmeras saídas. Percebam que a gente vai fazer a leitura sempre na vertical, de cima para baixo. E aqui representa o resultado entre todas as receitas e despesas existentes nesse período de tempo. Depois vamos para o controle de orçamentário. Certo, professora? Pode me ajudar? A aluna de Porto Velho pergunta o que o senhor quer dizer como vendas a prazo. Ah, legal. Excelente. Vendas a prazo. Denise comprou um monitor na loja. Ela pagou um monitor à vista, no dinheiro. R$5.000. Só que a Denise também quer levar um outro monitor para o filho. E ela não tem R$5.000. Eu fiz no boleto bancário. Vendas a prazo? 30 dias. Denise não gosta de boleto, vive viajando. Passo no cartão da Denise. Denise não usa cartão. Me dê uma folha de cheque. Vendas a prazo. É o período de tempo que eu vou ter que receber ou esperar. Lembrando que essa venda a prazo, ela pode ocorrer não só de forma de 30, 60, 90, 120, 150, 180, 210, 240, 270 ou 300 dias. Mas eu também posso dar só 7 dias de prazo para ela. Então essa relação de prazo depende entre pessoa jurídica, quem disponibiliza o produto ou serviço, e quem está fazendo a aquisição deste. Ótimo, professor. No interior, né, eu que sou do interior aqui do estado, eu sei que no interior a gente usa muito a nota promissória também, né? É também outra forma de venda a prazo. É uma nota que tem exigibilidade também, você pode entrar na justiça depois e receber, caso você não esteja o pagamento em dia daquela compromisso de pagamento. É uma maneira de você entregar o produto hoje e receber no futuro. Por isso que a gente fala vendas a prazo, é o prazo para receber. Lembrando que hoje a melhor forma de negociação é dinheiro, depois do dinheiro é o cartão. Depois do cartão, alguns estabelecimentos não recebem cheque, tem a nota promissória, né? E também existem questões a prazo que não está relacionado muito com o dinheiro, mas está relacionado com as permutas. Denise comprou um televisor, um ventilador, uma geladeira comigo, era R$5.000. Só que ela tem um hotel. Eu sou um grande produtor musical.
e trouxe um artista famoso, mais um cantor. Deu R$5.000 de diária lá no hotel. Em vez de ela me pagar, a gente faz um encontro de contas. Nem ela me deve, nem eu devo ela. Se caso, essas contas forem iguais. Se gerar receber, eu fico com o meu crédito. Se gerar pagar, eu pago a diferença. Tudo bem, professora? Tudo tranquilo. Foi a aluna Líria, aqui de Porto Velho, que fez essa pergunta. Muito excelente, obrigada, Líria. Parabéns. Denise, pode me ajudar? Sobre o controle orçamentário, a gente trouxe um conceito, né? É um instrumento de contabilidade gerencial que deve permitir à organização identificar quão próximo eles estão os seus resultados em relação ao que planejou para dado período. Quer comentar, professora? Então, tem a ver essa questão de como você imagina que você vai ter de caixa no final do próximo período, próximo mês, e quão próximo você está disso. É muito próximo do que a gente está fazendo com o controle de fluxo de caixa, né? E agora, pessoal, para contextualizar de forma lúdica tudo que a gente falou, vamos para uma externa. Certo, professora? Sejam todos bem-vindos a mais um programa Discovery Kitchen. Gente, esse é o seu programa favorito de culinária. E o melhor, é o lugar certo para você desvendar todos aqueles segredos da cozinha. Você não sabe cozinhar? Muito bem, relaxa, aqui você vai aprender muita coisa, viu? Inclusive, você vai perceber que cozinhar pode ser algo divertido para você que não entende de cozinha, assim como eu. E olha, no programa de hoje, você vai aprender a fazer um delicioso vatapá. Gente, delícia, né? Com aquele arrozinho branco. Mas olha só, a gente teve um probleminha aqui na produção e a gente teve que fazer um corte de custo, então a gente fez uma alteração na receita. Mas vai dar certo. Olha só o que a gente vai precisar. Você vai precisar de 1 kg de farinha de trigo, 1 pacote de açafrão, essência de camarão, salsinha, cheiro verde, óleo de girassol, 1 leite de caixinha e sal a gosto. Bom, gente, devido ao nosso corte orçamentário aqui, a gente teve que alterar alguns produtos, tá bom? Mas a gente vai começar fazendo o seguinte, a gente vai misturar a farinha de trigo e o leite. Você vai bater em uma vasilha esse material separado. Bom, o leite tem que estar quente, né? Mas como a gente cortou aqui nossos garfos e tal, a gente vai fazer o leite assim mesmo, né? O gás, vocês viram como é que tá depois desses últimos acontecimentos aqui em Rondônia. Os preços ficaram exorbitantes, né? Então a gente vai fazer essa experiência aqui, praticamente ao vivo. A gente vai acrescentar a farinha de trigo aqui ao leite. Olha que beleza. E você está se perguntando, mas o vatapá não vai o pão? E aí eu te pergunto, você viu quanto que está o preço do pão? Não dá, né, gente? Então a gente compra o quê? A obra, a matéria-prima, o trigo, está muito mais barato. Ó, peraí, fazer bem assim, pra você, olha que beleza, tá muito homogêneo já, né? Muito bem, agora, essa daqui é a massa base do nosso vatapá, né? A massa, não sei se pode chamar de massa, mas ele falou, Júnior, mas tá tão branco, a gente vai fazer o quê? Colocar o açafrão pra ficar bem amarelinho, assim, aquele vatapá muito gostoso, olha que beleza. E a gente vai misturar também. Tararã. Olha aí, você vai percebendo que vai formando uns desenhos assim bonito, né? Na verdade. E aí, pra gente misturar bem, assim, a gente vai colocar óleo. Eu pedi aqui pra você colocar óleo. Na verdade, eu pedi um óleo de girassol mesmo. Sabe por quê? Você viu quanto é que tá o azeite de dendê, né? Então, não tá muito bem, não. A gente vai misturar aqui. Olha que beleza, tá ficando um prato sensacional. E pra gente finalizar nossa receita, nós vamos fazer o quê? Colocar cheiro verde. Olha que bacana. Aí, né, assim, tem gente que gosta muito, ou tem gente que gosta pouco. E a salsinha, pra dar, opa, aquele toque assim divino, maravilhoso no nosso prato, né? A gente mistura mais um pouco aqui. Olha, gente, o nosso vatapá tá pronto. Viu como nem precisou ir ao forno? Não precisa, gente, não precisa. Já falei, o preço do gás aqui tá muito caro. E aí a produção pediu para cortar os custos e o vatapá ficou maravilhoso. Eu acho que agora chegou a hora da gente provar esse vatapá. A gente vai ter que provar, né? Vou pegar aqui uma colher na nossa cozinha.
A gente vai ter que provar o vatapá, né? Bacana. Então... Ai, Senhor Jesus, vamos lá. Atenção, vou fazer aqui em close, hein? Pra você ver como tá gostoso esse vatapá. Vamos lá. Que delícia. Tá maravilhoso esse vatapá. Oi? Chama os cachorros! Olha! Tá maravilhoso! Tá muito bom. Opa, perdão. Bom, gente, hoje vocês aprenderam a fazer esse vatapá maravilhoso com esse corte de custos, uma adaptação com esses nossos ingredientes aqui hoje, um pouquinho mais alternativos, besteirinha. E a gente se vê no próximo Discovery Kitchen, seu programa de culinária favorito. Tchau. Produção, eu quero saber o que foi que trocou isso. Oi, Fernanda. Cortar custos. Fernanda, você quer me dizer que isso aqui é um controle orçamentário, Fernanda? Fernanda, até eu que sou uma idiota, eu descubro que isso aqui... Então, falando do controle orçamentário, a gente tem que ter em mente a questão da qualidade. Como é que foi o vídeo? O que vocês viram ali? A gente vai falar então de controle orçamentário, tem a ver com nossos gastos, tem a ver com manter o fluxo de caixa positivo, mais entradas do que saídas, mas para isso a gente não pode comprometer a seriedade da empresa, a credibilidade, não pode comprometer o produto final que a gente vai entregar para o consumidor, né? Então vamos falar um pouquinho mais sobre controle orçamentário, mas vamos manter em mente, é importante sim pensar na qualidade do produto que você está entregando. Não é mesmo, Paulo? Excelente, seu comentário. Tendo em vista o comentário da professora Denise associado ao vídeo, a gente precisa e visa acompanhar as peças orçamentárias para comparar o previsto com o realizado. Ou seja, você faz uma previsão do futuro e depois você acompanha o que você conseguiu executar. Logo, você precisa analisar as variações ocorridas para mais ou para menos. Se foi para mais, então tem que passar por um ajuste esse planejamento. Se foi para menos, você precisa passar por um ajuste. Claro que essa precisão, ela é muito difícil no futuro, mas quanto menos for o seu erro, melhor serão os seus acertos. E por fim, efetuar os ajustes necessários. Ou seja, todo planejamento passa por ajuste, toda gestão passa por ajuste, todo acompanhamento orçamentário passa por ajuste, não é diferente de um processo produtivo, né? A gente viu no caso do vatapá. Então, tudo precisa passar por ajuste. Dando continuidade, o controle de orçamento, os objetivos, é identificar e analisar as variações ocorridas, corrigir os erros detectados, ajustar o plano orçamentário, gerenciar todos os setores organizacionais, significa os departamentos da empresa, RH, financeiro, comercial, vendas, produção, gerar informações para tomada de decisões, significa análise dos dados e maximizar os rendimentos, ou seja, aumentar os ganhos, maximizar, certo, professora? Sim, quero lucro, né? Queremos lucro. Dando continuidade, professora, pode me ajudar? Sim. A respeito do controle orçamentário, as variações podem advir de várias causas, conforme vai sugerir nossos autores, né? Padovese e Taranto. Algumas causas dessas adversidades são por erros de informação. Nesse caso, deve-se sanar as distorções para evitar comprometer outros relatórios. Se eu estou imaginando que o futuro vai ser muito positivo, muito pessimista, estou com uma informação aí errada, né? Viesada. E se eu estou imaginando, por exemplo, que a qualidade do meu produto não vai afetar, né? O meu consumo, às vezes a gente corta, vai cortar na qualidade do produto. Isso é um erro de informação, achar que isso não vai afetar o meu futuro. Na verdade, esse futuro compromete, né, a sua receita de caixa quando você não faz análise do contexto, né? Do contexto que a empresa está inserida. Continuando, professora. Por causa de decisões superiores. Como seria?
Muitas vezes, decisões são tomadas sem a devida comunicação ao gerente encarregado de determinado departamento ou de centro de custos, deixando esse gerente em situação comprometida com a alta administração. Quando, por exemplo, alguém de uma gestão superior decide que o gerente tem que fazer um corte ali e sem conhecer a realidade. Nosso vídeo também ilustra isso, né? Alguém pode falar ali naquele vídeo: ah, vamos cortar, tá muito caro o azeite de dendê. E aí comprometer a qualidade do produto no final, né? Se você não pode fazer um corte sem antes conversar com o responsável daquele setor, responsável daquela ação. Porque é o responsável que conhece mesmo as peculiaridades e conhece as necessidades do que ele faz. Excelente, professora. Um outro ponto de vista, aquele produto está em processo de transformação. Mas também uma outra situação é quando esse produto acabado está pronto. Então você comprou um produto e não quer ofertar qualidade para esse, né? Aí já entra o contexto de marketing, que a embalagem realmente ela tem um custo, mas em compensação dá todo um embelezamento e a construção da marca no mercado que você está inserido. Dando continuidade, professora, pode me ajudar? A questão por variações externas à empresa, como ficaria? Algumas variações se dão por questões macroeconômicas, como por exemplo a taxa de juros, a política monetária ou as variações cambial. Neste caso, não há como responsabilizar os gestores pela variação ou pelas medidas corretivas. Um exemplo disso, gente, é uma empresa que está muito ligada ao comércio internacional. Eu sei que aqui no interior a gente tem bastante gado, né? O gado tem uma arroba cotada muito ligada ao preço internacional. Quando o dólar sobe, quando o dólar fica mais caro, isso acaba sendo positivo para o gado. Mas quando o dólar cai, quando ele fica mais barato, afeta negativamente o preço da arroba do gado. E se você está planejando aí o controle orçamentário de uma produção rural, você pode entrar em dificuldade nas suas previsões futuras com a oscilação do preço da arroba, que está ligado a uma condição macroeconômica, uma questão cambial. Isso aí é difícil mesmo de controlar, a gente não sabe como o futuro vai se comportar, né, professor? Excelente, eu acho que quando você falou do gado, essa forma, esse exemplo, ele contextualizou que a variação de fatores externos são situações impactantes no ambiente interno. Certo, professora? Então, pessoal, nós vamos à nossa atividade e logo após o intervalo vamos fazer a correção e contextualizar alguns questionamentos ou dúvidas, caso existam. Obrigado. Pessoal, como foi a atividade? Estamos voltando do intervalo. Vamos fazer a nossa correção e tirar possíveis dúvidas que tenham ocorrido durante as aulas. Certo, professor? Ótimo. Surgiram algumas dúvidas, né, sobre a tabela, a gente vai comentar no final. E por enquanto, vamos para a correção da atividade primeiro. Choveram respostas aqui do Polo de Cacoal, de Nova Brasilândia. Valeu, gente. Vamos ler aí as respostas, então. E aí, professor, vamos lá, Denise. Vamos. Então, a primeira pergunta é: o que é regime de caixa? Denise, contextualize o que é regime de caixa, pegando um, dois, três polos diferentes a resposta. Então vamos começar. O Paulo de Cacoal, a aluna Gabriela, disse: ele serve para controle de caixa, contas a pagar e receber, fluxos de entradas e saídas, para que a empresa possa tomar decisões com base no resultado do fluxo de caixa que traz. Além disso, no Polo de Cerejeiras, o aluno André respondeu: é o controle de entradas e saídas de recursos financeiros do caixa da empresa. É importante para a empresa passe a se organizar em relação ao seu saldo de caixa em determinado período de tempo. Essa situação é... essa é outra resposta, né? Ele vai responder, então, o que é o regime e qual a sua importância. Então, é isso mesmo, né, professor? Sobre o regime de caixa, mais alguma? É o controle de entradas e saídas. A gente tem a resposta de Colorado Oeste também. São as entradas e saídas de valores dos cofres das empresas. Constitui o fluxo contínuo, chamado fluxo de caixa. Esse fluxo tem duas naturezas distintas, seja o recebimento ou entrada, e o desembolsos ou saídas. Excelente, excelente. Pessoal, a resposta é muito simplista, mas na prática, todo esse contexto, essa simplicidade, existe empresas que não realizam. Algumas porque falta orientação e instrução,
outras porque ainda não valorizam ou dão a importância desse controle, dessa ferramenta. Já existe outras que o primeiro contato do dia é abrir o fluxo de caixa para entender como foram as entradas e saídas dos dias, semanas, meses anteriores e qual é a sua projeção de entradas e saídas dos dias futuros. Ótimo. E para fechar, professor, tem outra resposta bem interessante aqui, do Paulo de Cacoal também, aluno Gabriel, falando que o regime de caixa serve apenas para tomadas de decisões internas. A legislação contábil não aceita o regime de caixa, sim de competência. Você quer comentar, Denise? É muito bom, é isso aí mesmo, né? A gente vai ver que para cumprir exigências legais a gente faz o regime da competência e para fazer o gerenciamento dos recursos a gente faz o regime de caixa. Como é o nome dele? Tá com um errinho de tipografia, não tô na dúvida se é Gabriel ou Gabriela. Gabriel é Cacoal. Gabriel é com S no final, tá? Cacoal. É Gabriel, então? Gabriel ou Gabriela? Tá um S no final. Gabriel S. Então vamos lá, pessoal de Cacoal. Vamos dizer, se for Gabriel ou Gabriela, né? É, excelente sua resposta. O que acontece quando a gente está fazendo esse controle de fluxo de caixa? Além de você estar tendo a percepção de todo o volume de dinheiro que entra e todo o volume de dinheiro que sai, ainda assim você precisa ter as competências, que é como o governo vai ter o olhar sobre a sua pessoa jurídica, né? A questão do fluxo de caixa também, ele te dá dados, informações para o processo de tomada de decisão. Perceba uma coisa, hoje falamos de fluxo e apresentamos tabelas. Nos estudos de caso, aquelas mesmas tabelas que a gente fez no estudo de caso 1, 2 e 3, que é um desencadeamento de uma atividade lógica, ela também precisa ser analisada para o processo de tomada de decisão. Então você precisa ver números e transformar em literatura, ou seja, em ideias, em decisões, em pensamentos. O que vamos fazer hoje para como vamos estar no amanhã? Ou o que vamos fazer hoje, qual é o resultado disso no amanhã? Ótimo. Tudo bem? E aí, é Gabriel ou Gabriela? Gabriela. Gabriela? Gabriela. Excelente, Gabriela. Muito bom, né? Obrigada. Excelente. Valeu pela participação. Vamos para a segunda pergunta. Ótimo. Qual a importância do orçamento de caixa? Temos várias ótimas respostas também. A mesma aluna Gabriela respondeu aqui, parte do orçamento que serve para consolidar todas as movimentações de caixas relacionadas aos diversos tipos de receitas e despesas. Lá de Colorado, a gente teve resposta assim, serve como peça orçamentária que consolida todas as movimentações de caixas relacionando aos diversos tipos de receitas e despesas, as entradas e saídas, né? Gabriela, novamente, parabéns, assim... todos de forma geral, mas como você está pontuando mais, essas suas respostas, ela parece que já traça um perfil profissional seu, né? É como se você necessariamente fosse ter a mesma profissão que a minha, que é consultor. É você olhar um dado, ter a percepção do que está acontecendo através do número, se situar no cenário atual, ter o olhar, a perspectiva do futuro, entender todo o contexto no qual você está inserido e a partir daí tomar a sua decisão. Ótimo. Excelente, né, Denise? Por último, eu queria ler da aluna Karina, de Nova Brasilândia do Oeste. Ok. E ela fala que é uma peça orçamentária que consolida todas as movimentações de caixa relacionadas aos diversos tipos de receita e de despesa. Excelente também, né? Então, é toda a percepção que você tem em função de um cenário, esse cenário atual, com uma questão de tomada de decisão a fim de diminuir a falta de previsibilidade do futuro. Ótimo. Tudo bem? Alguém mais, Denise? Várias outras respostas. Quer comentar? Vamos comentar a terceira? Então vamos. Como funciona o orçamento de caixa? Tem uma resposta bem legal aqui de Colorado do Oeste. Fala, primeiro relacionamos todos os recebimentos que temos previstos e depois listamos tudo o que temos a pagar. É uma resposta... do passo a passo, né, professor? Isso, quer comentar outra? Vamos ler outra, então. A gente tem aqui também a resposta, primeiro relacionamos
as vendas à vista, a prazo, resgate de aplicações. E depois listamos o que tem a pagar, como fornecedores, juros bancários, compras à vista, duplicatas vencendo. Então tem a ver com essa ideia de visualizar, deixar bem claro todas as suas entradas e todas as suas saídas. O modo dele funcionar é você sincronizar isso em relação ao tempo. Você vai sincronizar suas entradas e saídas, que momento que elas vão acontecer, para você ter a noção de quanto de financeiro você vai ter em cada momento. Isso. Excelente. Até porque você fazendo, utilizando, controlando, aplicando, gerenciando de toda essa performance, ainda assim você não tem a garantia real de 100% do futuro. Né? Ótimo. A gente até costuma dizer, dentro do mercado financeiro, de fundos, de aplicações, que rentabilidade passada não garante rentabilidade futura. Então, só para a gente fazer já um link lá com uma disciplina de investimentos financeiros que vocês vão estudar com a gente, em função do orçamento de caixa. Esse mês você ganhou muito. Mês que vem não vai ter venda. Você vendeu 1 milhão em chocolates. Ganhou 1 milhão de reais só comendo chocolate. Passo a passo. Vai ter as vendas, mas não será tanto assim. Então, eu me lembro que há uns 8 anos atrás, mais ou menos, algumas aplicações davam 35%, 40% ao ano. Hoje, essas mesmas aplicações, elas chegam em 10%, 11%. Então, percebe? Rentabilidade passada não é garantia de rentabilidade futura. É algo que a gente já começa a fazer um link com a disciplina futura, em função de estarmos falando de dinheiro, fluxo de caixa, de reservas, né? Uhum. Alguma outra resposta? Temos mais respostas para as próximas perguntas. Então vamos lá. Você pode ler? Sim, a quarta. Por que temos que seguir a linha norteadora? Primeiro as entradas, depois lançar as saídas. Aí, professor, essa é uma pergunta que os alunos ficaram um pouquinho se omitindo de responder, mas a gente tem uma resposta do aluno André de Cerejeiras que fala: essa situação é para que as empresas tenham noção de quanto de recursos têm, para a partir daí decidir o quanto pode sair. Acho que isso é uma ótima percepção, né? A decisão que você vai tomar de gasto, ela tem que estar relacionada à sua realidade. Então você tem que ter noção de quanto você vai ter de entrada antes de você saber quanto você vai poder fazer de saída. Até porque as suas saídas, os seus pagamentos, você pode complementar com um empréstimo. Se você precisar, você pode tomar um empréstimo para equilibrar as suas entradas com as suas saídas. Até porque, pessoal, quando você vai fazer a abertura de uma empresa, você não começa com saldo negativo. Você precisa ter um saldo credor para começar a desenvolver suas ações. Então, vamos entender que eu quero abrir uma empresa de copiadora, Xerox. Como é que eu vou começar negativo? Como é que eu vou comprar a máquina? Então, essa linha norteadora de levar em consideração os créditos para depois os débitos, as receitas para depois a despesa, literalmente é um encadeamento lógico. É uma linha norteadora. Que primeiro você vai precisar de ter recursos para investir. Depois que você investe, você vai ter suas despesas. Um exemplo bem simples, nem vamos contextualizar a empresa. Então, para você sair de casa, você precisa sair vestido, tem que ter roupa. Vamos dizer que sair vai ser a despesa. Ter roupa é sua receita. Para ter roupa, você teve que gastar. E para gastar, você precisou ter dinheiro ou ter o crédito. Tudo bem, Denise? Ótimo. Temos também mais respostas, né? Para a mesma questão? Para as próximas questões. Próximas, né? A 5. Quais são os componentes que formam o orçamento de caixa? Nós temos aí várias pessoas respondendo. Nós temos nossos alunos de Cerejeiras, Nova Brasilândia, Nova Mamoré. Vou falar: saldo inicial, diferença do período, saldo do final desejado e caixa disponível. Excelente. Você quer comentar, Denise? A gente vai ver que o orçamento de caixa vai ter esses elementos. A gente tem que controlar quais são, tanto nosso saldo inicial, quanto os elementos que vão fazer variar esse saldo, que são as nossas diferentes entradas. Temos que saber as nossas diferentes saídas e ter esse controle do inicial e do final. Ok, ok. Excelente. Denise, tem alguma outra pergunta? Tem algumas respostas para a questão 6 e ficaram algumas perguntas sobre a nossa tabela. Ótimo, tranquilo. Né? Então vamos lá. O pessoal trouxe algumas perguntas assim antes do intervalo sobre aquela nossa tabela de dados. A gente não pôde falar antes, porque a gente teve que encerrar no horário certinho, né? Mas a gente volta agora.
Então vamos para a próxima questão. Quais são as consequências que as organizações podem ter em não utilizar o regime de caixa ou cash flow, né? É, o que pode acontecer de ruim se ela não usar esse regime de caixa, né? A gente tem uma resposta muito boa aqui do aluno André de Cerejeiras, que fala: uma empresa que não utiliza os recursos conhecidos com o regime de caixa pode perder o controle de quanto tem disponível, o quanto tem a receber e quanto tem a pagar. E perder esse controle, gente, pode ser uma coisa muito negativa. Você pode trabalhar e perder todo o seu lucro por incorrer em atrasos com seus fornecedores. Então você compra roupa para vender uma loja de roupa. Se você tem que pagar a duplicata, você vai pagar essa duplicata a prazo e você começa a atrasar, aquilo vai gerir multa, juros. Então tudo que você trabalhou o ano inteiro para fazer de lucro, você vai ter que pagar em juros, em multas, nesse, sua mercadoria. Então é importante fazer o controle para você não perder o seu lucro, às vezes por um mero descontrole aí, de não coordenar bem as datas. Lembrando, pessoal, que também pode chegar, além desse descontrole, toda essa problemática que pode ocorrer, pode chegar um momento que a empresa não mais vai conseguir se manter no mercado e necessariamente ela vai ter que deixar de existir, né? Em outras expressões, ela vai precisar fechar suas portas porque não consegue mais operar para atender seu consumidor final, não consegue mais operar em ter relação comercial com seus fornecedores, não consegue operar principalmente para não atender as expectativas dos seus clientes. Tudo bem, Denise? Sim. Agradeço muito a colaboração de tudo, Paulo de Colorado, Brasilândia, Cacoal, Nova Moré, que trouxeram suas respostas, gente, foi excelente, é muito prazeroso ter essa interação com vocês. Lembrando, pessoal, que todas essas respostas teóricas que vocês dão é função em análise de dados, de números. Uhum. Então, essa resposta teórica que você dá, ela está subsidiada, está elencada, está interrelaçada e faz um link com os dados que você vê, né? Quando a gente está falando assim, é sempre essa análise, porque não adianta fazer um cálculo perfeito, não adianta entender todo o procedimento desse cálculo se você não consegue analisar para o processo de tomada de decisão. Tudo bem, pessoal? Agora, Denise, existem alguns questionamentos, correto? Você quer comentar? É, alguns alunos de diversos postos estão fazendo perguntas sobre a nossa tabela de dados. Vamos Ótimo. Lá. A gente trouxe uma tabela de exemplo, né, de como se faz o controle orçamentário. Tem o enunciado e tem os dados. E aí, essa aqui, né? É, acredito eu, Denise, eu vou tentar adivinhar. Ai, será certo? No pouco que eu sei. Que a dúvida deve estar assim. O saldo inicial, acompanha aí, tá, Denise? Uhum. Vê se eu vou acertar. O saldo inicial mais as vendas à vista, que elas necessariamente subsidiam um total de 1.216, que é o total de entradas. A pergunta é, por que esse? Sendo necessariamente que o saldo inicial já foi somado. Turma, colegas, professores, tutores, alunos, essa empresa ela teve um corte no espaço de tempo. Em julho, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, existiu operações. Essa ação, esse valor de R$ 724,50 é o saldo do caixa do mês. Só que houve operações passadas que foram acrescidas a esse caixa. Percebo que em nenhum momento a gente colocou a percepção deste somado. Primeiro saldo, que está aqui no meu caixa, meu saldo inicial, mais minha venda à vista, que dá R$ 1.216,50. Caixa disponível, saldo inicial, mais o total das minhas entradas. Esse valor de R$ 724 é o corte no espaço de tempo de operações passadas. Lembre-se que todo saldo final de um caixa, ele torna-se o saldo inicial do outro mês do outro caixa. Sempre. Essa empresa ela teve um espaço de tempo cortado. Mas nos meses seguintes, o saldo final de um mês sempre representa o saldo inicial do outro mês. Aqui no caso é dezembro. Esse daqui já seria do mês de janeiro, no mês subsequente.
É, o pessoal de Vilhena que trouxe essa dúvida, o pessoal de Cacoal também, outros povos comentaram. Gente, ficou mais claro agora? Né, o professor comentou, né, o preço de saldo inicial de R$724,50 é porque é um corte temporal, essa empresa existia em junho, seria o saldo final dela em junho, e ela vai começar como o inicial de julho. E aí nós fizemos os cálculos, né, tanto das entradas como do disponível, e isso aí que vai gerar os resultados dos saldos finais para os próximos períodos. Diferentemente, né, Denise, desse exemplo aplicado, quando a gente coloca vendas a prazo e logo você consegue identificar. Então, de forma assim racional e lógica, você logo entende aqui. Deixa eu apagar um pouquinho, né, Denise? Ó, só um minuto. Naquela tabela ainda, professor, o pessoal de Vilhena está perguntando, a dúvida é, toda vez será desta maneira? O saldo final para inicial? É essa a pergunta, gente? Esse saldo inicial para o inicial? Toda sim. Vez que o saldo final sempre será o saldo inicial. Gente, janeiro, sobrou R$1.000 em janeiro, 31 de janeiro. No mês de fevereiro, R$1.000 vira o saldo inicial. É, estou perguntando, não entra na cabeça ter que somar duas vezes esse valor. É, não é somar, é um corte temporal, pessoal. Não precisa entrar na cabeça, é compreender um cenário. Esse valor de 724 foi o saldo inicial do mês, existe o valor de vendas à vista que você recebeu, e existe um corte temporal, o mês de julho. Já existiu contas passadas. Eu tenho certeza que se eu tivesse colocado 724 aqui, todo mundo teria entendido que é 1.216, e aqui mais 724 de vendas a prazo daria o valor de 1.941. O que difere é que é o mesmo valor. Então você acredita que está somando duas vezes por causa desse corte temporal. O aluno Edson Araújo, de Paraná, pede para a gente fazer o mês de agosto. Vamos fazer o mês agosto, de agosto? Vamos lá. Excelente. Vamos fazer aqui, Denise. Só o mês de agosto, Denise? Isso, parece que sim, só o mês de agosto. Então vamos lá, vamos ver se está certo. Denise, pode me ajudar aí falando os valores, por favor? Então a gente tem um saldo inicial de 1.218. Aham. Uhum. Com vendas à vista de 525. Ponto 60. Isso, ponto 60. Mas teve juros, né? É. Recebimento de juros de 49,20. 49,20. Mas... 492. Então vamos lá. Menos... 1.218. Então vamos lá. 1.218. Todo mundo somando comigo. 1.218. Mais 525,60. 525,60. Dá 1.743,60. Vamos utilizar aqui os juros primeiro, né? A gente ganhou juros aí de 49,20. Isso foi os valores que entraram de imediato. Existe vendas a prazo, que é 492, que a gente ainda vai receber no futuro. Dá 2.284. 284,80, perdão, tá, pessoal? Menos... A diferença é de 3.502,80. 3.502,80. 1.218. Você não está somando duas vezes. Você está levando em consideração o caixa passado como caixa inicial futuro. O que acontece é que na somatória de todas as entradas, você está levando ele em consideração como a diferença do seu caixa. Perceba você, tem 10 mil reais, sobrou 10 mil no mês de janeiro. No mês de fevereiro, ele entrou como 10 mil. Então vai ter assim, saldo inicial, saldo inicial, vendas à vista, vendas a prazos, mais juros. E algum bem que você ganhou na justiça ou entrou um recurso que o dono aportou na empresa, colocou dinheiro. Na hora que você vai fazer a somatória do contexto total,
de todas as entradas à vista, a prazos, sobra do caixa anterior com o caixa futuro, que é o caixa atual, mais juros, mais aporte. Só que essa diferença, sempre que você vai encontrar, representa o caixa passado. Foi igual à nossa atividade de gestão orçamentária. O estoque final do período anterior torna-se o estoque inicial do período atual. Então, uma sobra de um mês é o atual do mês seguinte. Quando nós falávamos em números de estoque, quantidade, agora estamos falando em dinheiro. É a diferença, né? Parece que, matematicamente falando, você está somando duas vezes, mas é porque ele incorporou no saldo do dia do caixa. Ele acabou virando assim, misturando todas as contas, todo o volume de dinheiro. Porque lá no caixa da empresa, você não vai separar numa gavetinha só que é a sobra do mês passado, que virou atual, somente o que é conta à vista, somente o que é conta a prazo, né? Esse dinheiro, ele fica todo aglomerado, fica todo junto. Tudo bem, Denise? Acho que os alunos estão sem dúvidas aqui agora. Eu queria saber se vocês estão entendendo, gente. Ficou claro? Quer mostrar de novo, professor, o que vai somar ali para chegar em todas as entradas? Vamos fazer um colchete? O que está somando para chegar em todas as entradas? Deixa eu apagar aqui de novo. Mas é assim mesmo, viu, pessoal? Quando trabalha com números, precisamos revisar, precisamos ter dúvidas, porque necessariamente ele precisa ser preciso. Tá. Né? Vamos lá, professor. Aí o que vai somar para chegar em todas as entradas? Então vamos lá, somar 1.218, 525, 492, R$ 49,20. Dá 2.284. Vai dar esse resultado. O saldo inicial do caixa mais as entradas dá 3.502,80. Porque, opa, só apagar aqui, gente, foi para um outro lado. É só a diferença. Tá aqui, ó, pessoal. Saldo inicial mais as entradas de caixa. É só a diferença. Se você pegar esse menos esse, é igual a esse. Tudo bem, professora? Claro que, se ficaram dúvidas, pode mandar no chat, pode solicitar esclarecimento que a gente vai tirando dúvida. Certo, professora? Denise, eu quero desejar uma excelente noite. Pessoal, uma excelente noite a todos os polos. Cacoal, Cerejeiras, que pontuaram muito bem, muito obrigado. E aos demais polos, talvez que não participaram, mas acredito eu, que entenderam a atividade. Se não entendeu, pode mandar e-mail que a gente responde. Vamos participar no AVA, né? E a gente tenta suprir e atender todas as necessidades. Tudo bem, professora? Tudo bem, gente. Bons estudos e na próxima semana uma boa prova para todos. Pessoal, boa noite.